Ainda foi que tem pra fora. Deixa o Indum direto aí, Spam. Deixa o Indum direto. Deixa o Braj com coisa. Ó, oh, Cheetos, vamos mudar Lex sem parar. Lex. Lex os LK, Lex os LK. Caralho, é uns 5, 6 LK, mano. Foca os LK primeiro, LK primeiro, LK primeiro. LK primeiro, tá tudo de Lex, mano. Tô dando Lex sem parar nos LK. Vem recuando um pouquinho, vem recuando um pouquinho. Vou dar Braj, mano, pelo amor de Deus, velho. Vem recuando, agrupa. Marcha dos LK, tô dando Lex sem parar, mano. Tomei Book Split, cara, aí. Mano, caiu um. Tem bombaça em cima da gente, LK. Bata LK, Lorde Zanardo, mano, no meio da gente, velho. A UK calou aqui na... Tá, Uzuma, já, a gente tá na AMP ainda, tamo brigando. Bata o LK, Lorde Zanardo, velho. Ele não cai pra ID não, mano. Dá Azura nele, dá Azura, tá de Lex. Vem, Champ, tem dois Champ lá atrás, mano. Cai, bate lá no criador lá na frente, ó. Criador Oliver, tá de. Isso, vai que tá de Lex. Caiu. Continua. Faz o seguinte, sobe todo mundo aí, vem recuando. Os Henrique, vem voltando. Volta. Vem subindo. Isso, agrupa. Vem pra trás da AMP, velho. A Underworld já limpou, mano. Calma, eu não tô com cura na barra, viado. Eu não tenho cura. Agrupa aqui em cima, isso. Fica todo mundo junto. Não separa. Olha, eles foram pro outro lado, velho. Caralho, mano, que dano é esse em cima do maluco, velho? O bug do LXZ, cara, fechou. Eu tava com aquela porra daquela skill do SL, mano. Morri, mano. Muito LK sem parar, mano. Costou. Joga a bomba nos LK da frente, pode jogar. Ó, o primeiro, isso, os primeiros. Joga a bomba aí. Esse aí mesmo, melhor ter. Isso. Ó, joga a bomba. Morreu outro. Isso, mano. Professor, isso. Não pula, LK. Provocado de trás do cerco. Continua aqui, atrás do cerco. Galera, dá coisa, isso. Sai daí, ô. LK, continua nos LK. Bomba nos LK. Criador. Tem um bomba ácida aí na frente, ó. Mira a bomba ácida. Ó, bomba ácida. Não entra, LK. Mata o LK em cima da gente. Shura, vai rápido, Shura. Agrupa, pode pular nossos LK agora, velho. Mata no meio. Aff, mano, virou. É muito nego, cara.